atendidos. Eu acho que é inegável que todos são a favor de que os direitos sociais sejam cumpridos na maior medida possível. E aí eu vou para outra pergunta que o Leonardo fez. Por que que os direitos lá do artigo 6º não são cumpridos de uma forma satisfatória? Está muito ligada à primeira pergunta que nós vimos. Por que que eles não têm a efetividade desejada? Em razão dessa questão, a questão dos custos. A doutrina, ela utiliza uma expressão, muitos já devem ter ouvido falar, que é a chamada reserva do possível. Essa expressão, reserva do possível, foi uma expressão criada em 1972 pelo Tribunal Federal Constitucional da Alemanha. E ela está intimamente relacionada às limitações orçamentárias que o Estado possui. Existem dois aspectos da reserva do possível que podem ser analisados. O aspecto jurídico, que é a questão orçamentária. O Estado, para poder ter um determinado gasto, ele tem que ter uma previsão orçamentária para isto. Então, essa é a questão jurídica relacionada à reserva do possível. Se o Estado não tem previsão orçamentária, como ele vai atender a uma determinada demanda? Essa questão jurídica, me parece que até nós podemos superar. Porque se nós dissermos, olha, o Estado não tem como atender porque não tem previsão orçamentária, a gente acaba deixando, em certa medida, que o legislador e o executivo esvaziem os direitos sociais ao seu bel prazer. Então, não tem orçamento por quê? Quais foram as prioridades? Por que que aqueles direitos não foram atendidos? Então, a questão do limite jurídico, eu até acho que é possível de ser superado. O problema maior, me parece que é o aspecto fático. O Estado tem um orçamento limitado. Os recursos são escassos. É como se fosse um bolo. Se você tira uma parte do bolo, né, se você aumenta um pedaço, você vai estar diminuindo o outro pedaço. Então, sempre que você tem uma decisão alocativa de recursos, ou seja, que coloca recursos num determinado direito, ou que aloca recursos para uma determinada pessoa, você tem também uma decisão desalocativa. Você está tirando recursos de outros direitos, também direitos legítimos. E isso tem que ser analisado quando o judiciário vai dar uma decisão. Se ele está tirando, se esta desalocação de recursos é justa, se é ele quem deve decidir em determinados casos, é isto que tem que ser verificado. Porque nem sempre a justiça é feita. Às vezes, parece que está havendo justiça naquele caso, mas, na verdade, você está gerando uma injustiça em casos anteriores. E só antes de você fazer a pergunta, só para a gente complementar essa questão da reserva do possível, né, que é um argumento que o Estado geralmente utiliza para poder se negar a cumprir os direitos sociais, a reserva do possível, quando surgiu na Alemanha, foi uma questão interessante. Na Alemanha, o tribunal disse que, para que as pessoas pudessem exercer a sua liberdade profissional, isso exigia, em certa medida, que elas tivessem acesso ao ensino universitário. E aí dizia, se para você exercer a liberdade profissional, você necessita de ter um acesso à universidade, deveria o Estado proporcionar vagas nas escolas públicas para todas as pessoas, para que elas pudessem exercer a sua liberdade de escolha profissional. O problema é que nem todas as escolas públicas conseguem atender a demanda de vagas. E aí o Tribunal Federal Constitucional criou essa expressão, reserva do possível. Às vezes é desejável que se atenda um determinado direito, mas nem sempre é possível atender da forma como se gostaria, em virtude desta escassez de recursos. Tem uma decisão, apenas para ilustrar, antes do Leonardo fazer a pergunta, que é a DPF 45, uma DPF muito conhecida do Supremo Tribunal Federal. Se vocês quiserem ver uma decisão interessante do Supremo sobre essa questão da reserva do possível, vocês podem pesquisar a DPF 45, cujo relator é o ministro Celso de Mello. Ele se refere à reserva do possível e estabelece na decisão dele alguns parâmetros muito interessantes. Pois não, Leonardo? Só salientar em relação à competência do chefe do Poder Executivo, no caso do presidente da República, se ele pode, ou no caso, se ele pode, não, ele pode, né, com certeza, se ele deve ou não intervir nessa situação, se ele deve cobrar de forma mais eficiente por parte dos seus subordinados para que esses direitos sejam cumpridos. Sim, sem dúvida, não só o presidente, mas
todas as autoridades públicas têm esta função. Agora, a questão da saúde não é uma questão apenas federal. A saúde, ela é uma obrigação, é um dever do Estado em todos os âmbitos. Então, a responsabilidade aí, ela tem que ser dividida. Não é só o Executivo Federal, é o Executivo Federal, mas também o Executivo Estadual e também o Executivo Municipal. Geralmente, quando há decisões judiciais, essas decisões são contra o Executivo Estadual. Decisões para fornecimento de medicamentos, geralmente, são obrigando o Executivo Estadual. Agora, os direitos sociais, o direito à saúde especificamente, que é o que nós estamos tratando aqui, é um direito em todas as esferas, não é só apenas no âmbito federal. Os demais direitos sociais, tem alguns que são matéria de competência privativa da União, e aí a responsabilidade é maior do presidente da República, outros não, outros são de competências de outros entes. Sem querer perguntar demais também, já vou passar a palavra para o novo colega. Só fugindo um pouco do assunto em relação ao estado do Rio de Janeiro. Por que que o presidente, vendo toda essa situação e do qual nós nos defrontamos no dia a dia, não declarou ainda, talvez, a possibilidade da intervenção federal dentro do estado do Rio de Janeiro para com o crime organizado? A questão da intervenção federal, ela tem uma previsão na Constituição, lá no artigo 34. A União, ela pode intervir apenas nos estados. No caso do Rio de Janeiro, me parece que a questão é uma questão mais específica da cidade do Rio de Janeiro, a questão da segurança pública. Eu imagino que seja a questão que você esteja se referindo. A questão da segurança pública é uma questão mais específica com relação à cidade do Rio de Janeiro. E aí é importante esclarecer que o presidente não poderia decretar a intervenção federal na cidade, ele poderia decretar no estado, se a questão fosse uma questão realmente de âmbito estadual. Quem pode decretar intervenção no município é apenas o governador. Aí seria uma intervenção estadual no município. Mas nós temos alguns requisitos lá no artigo 35, que são requisitos que têm que ser observados para que essa decretação seja possível. Então, nestes casos, a decretação ela depende do que a Constituição determina. Ela depende das hipóteses previstas, que são números clausos, são números fechados, porque a intervenção é uma exceção. A regra é a não intervenção. A regra é que cada ente cuide de suas responsabilidades. O que pode haver, e ocorre em alguns casos, é uma colaboração. Isso pode haver e deve haver. Agora, a intervenção talvez não seja a medida mais adequada em certos momentos, porque acaba restringindo a autonomia de um determinado ente da federação. Então, são hipóteses bem específicas, elencadas pela Constituição. Muito bem. Tem um outro aspecto fundamental quando se fala em direitos sociais, que é o chamado mínimo existencial. Uma outra expressão também surgida na Alemanha, em 1953, numa decisão do Tribunal Federal Administrativo, e que depois passou a ser utilizada também pelo Tribunal Federal Constitucional. O chamado mínimo existencial. Expressão esta que tem sido utilizada por vários autores brasileiros. Ela foi introduzida aqui no Brasil pelo professor Ricardo Lobo Torres, mas hoje é uma expressão que vários autores utilizam. O que seria o mínimo existencial e qual é a relação do mínimo existencial com a questão da reserva do possível? Aonde que entra aí o mínimo existencial? O mínimo existencial, ele é um subgrupo menor dentro dos direitos sociais. Seria um subgrupo menor, mais preciso de direitos sociais, criados para poder conferir maior efetividade a estes direitos. E aí alguns poderiam perguntar, mas por que que se nós temos na Constituição tantos direitos sociais consagrados, para que que nós vamos falar em direitos de mínimo existencial? Para que que nós vamos criar um subgrupo menor? Os direitos sociais, eles têm um certo paradoxo. Quanto mais você amplia formalmente estes direitos, maior é o risco que você tem destes direitos não terem efetividade. Quanto maior o número de direitos que você assegura, maior é o risco que se cria de você ter vários direitos no papel, mas que na prática não são efetivados, em razão da escassez de recursos e muitas vezes em razão da falta de vontade política. Mas o mínimo existencial surgiu com esta finalidade: proteger aqueles direitos que são direitos realmente indispensáveis a uma vida humana com dignidade. Nós falamos sobre isso no nosso primeiro encontro, quando eu falei da dignidade da pessoa humana, que o aspecto positivo estava ligado ao mínimo existencial.
Qual é o conteúdo do mínimo existencial? Será que ele tem um conteúdo definido? Alguns autores sustentam que não, que ele não teria um conteúdo definido. Nós teríamos que analisar em cada sociedade, em cada época. Outros já defendem que haveria um conteúdo definido do mínimo existencial. Por exemplo, a professora Ana Paula de Barcelos, ela entende que compõe o mínimo existencial o direito à saúde, direito básico à saúde, o direito à educação fundamental, o direito à assistência aos necessitados e o direito de acesso à justiça. Tem alguns que entendem que seria saúde, educação e moradia. Ou seja, não há um consenso a respeito de quais seriam exatamente os direitos que compõem esse mínimo existencial. De qualquer forma, nós temos que entender que mínimo existencial são aqueles direitos indispensáveis para que o ser humano possa ter uma vida com dignidade. Um direito sem os quais a pessoa não poderia falar que sobrevive com dignidade. E aí entra a seguinte questão. Será que o Estado poderia alegar a reserva do possível quando se trata de mínimo existencial? Será que o mínimo existencial, ele afasta a possibilidade do Estado alegar a reserva do possível? Sem dúvida alguma, o mínimo existencial, ele deve ser uma prioridade no orçamento do Estado. O Estado deve primeiro atender o mínimo existencial para depois definir onde irá gastar os seus recursos. Mas pode ocorrer, eventualmente, dos recursos não serem suficientes. E aí nós temos dois posicionamentos de dois autores que são grandes estudiosos dos direitos sociais no Brasil, pessoas pelas quais eu tenho uma grande admiração. Uma delas é o professor Ingo Sarlet, do Rio Grande do Sul. O professor Ingo Sarlet tem um livro dos mais utilizados sobre direitos sociais, A Efetividade dos Direitos Sociais. Ele, quando fala em mínimo existencial, ele entende que o mínimo existencial teria um caráter, digamos, absoluto. No sentido de que, em relação ao mínimo existencial, o Estado não poderia alegar a reserva do possível. Ou seja, se nós estamos falando em mínimo existencial, com relação a estes direitos básicos, indispensáveis, o Estado não poderia dizer que o orçamento não é capaz de cobrir estes gastos. O Daniel Sarmento já tem um posicionamento um pouco diferente. Segundo o Daniel Sarmento, o mínimo existencial, ele deve ter apenas um peso maior na ponderação do que aqueles direitos sociais que não fazem parte do mínimo existencial. Mas ele não seria absoluto, no sentido de que o Estado poderia dizer, não poderia alegar a reserva do possível. Para o Daniel Sarmento, apenas o peso na hora de se ponderar é que deveria ser maior. Quando eu falo em peso na ponderação, é sempre importante nós lembrarmos o seguinte. Os direitos sociais, assim como os direitos individuais que nós estudamos, eles se exteriorizam, em sua maioria, através de princípios. E a aplicação dos princípios se dá através da ponderação. Então, quando você aplica um direito social, você, no caso, o aplicador do direito, a pessoa deve levar em consideração, de um lado, aquele direito social, mas deve ponderar também a questão da democracia, a questão da separação dos poderes, o direito de terceiros que eventualmente possa estar envolvido. Então, não é só analisar se a pessoa tem ou não direito àquele direito social. Tem outros aspectos que precisam ser também ponderados. E aí o Daniel Sarmento sustenta que o mínimo existencial faz com que alguns direitos tenham um peso maior, que são esses direitos que compõem o mínimo existencial. Portanto, existem essas duas questões com relação ao mínimo existencial. Se seria absoluto ou se teria apenas um peso maior na hora de você ponderar. Para nós finalizarmos este nosso encontro, gostaria de comentar sobre a vedação do retrocesso. Fala-se muito hoje em vedação do retrocesso social. O que significa isto? Princípio da vedação do retrocesso social. Quando se fala em vedação do retrocesso social, significa um impedimento para que aqueles direitos sociais que foram conquistados ou aqueles direitos sociais que foram concretizados sejam objeto de um retrocesso. A vedação de retrocesso social nada mais é do que a manutenção
da concretização de um direito social. Vou explicar em outras palavras. Os direitos sociais, é uma característica das constituições democráticas e pluralistas, eles são direitos abertos. Eles são direitos, pela sua própria natureza, que devem ser concretizados pelo legislador, para que as maiorias decidam quais são as prioridades dentro de cada momento. Não é a Constituição que tem que concretizar os direitos sociais. Isso é uma função do legislador. Então, se hoje a prioridade é segurança, o legislador deve priorizar a segurança. Se amanhã a prioridade é saúde, deve-se priorizar a saúde. Cabe aos políticos, aos poderes públicos, decidir quais serão as prioridades em relação aos direitos sociais. Então, por isso, eles têm este caráter aberto, para permitir uma concretização de acordo com a vontade da maioria. No entanto, há quem sustente que, uma vez concretizados estes direitos, não poderia haver um retrocesso. Ou seja, se os poderes públicos atingiram um certo nível de concretização de um direito social, esse nível de concretização teria que ser mantido, porque ele passaria a integrar o próprio direito social. Ele passaria a fazer parte do bloco de constitucionalidade. Ele deixaria de ter um status infraconstitucional e passaria a ter o status de um direito social fundamental. E para nós finalizarmos com relação à vedação do retrocesso, tem dois posicionamentos interessantes. Um deles é de um autor italiano chamado Gustavo Zagrebelsky, que sustenta que o nível de concretização de um direito social não pode ser sequer reduzido. O nível atingido de concretização por um direito social não poderia ser sequer reduzido, o que seria uma violação ao princípio da vedação de retrocesso. Outros autores, por exemplo, o Jorge Miranda, que é um autor português, o José Carlos Vieira de Andrade, que também é um autor português, eles já têm um entendimento um pouco mais flexível. Eles entendem que poderia haver uma redução no nível de concretização desses direitos, desde que essa redução não fosse arbitrária, desde que o núcleo essencial destes direitos fosse preservado. E me parece ser um posicionamento mais correto. Porque se você diz que o nível de concretização de um direito não pode sequer ser reduzido, você acaba, de certa forma, engessando os poderes públicos. Você não vai dar a oportunidade que cada poder público, ao assumir o poder, escolha quais são as suas prioridades. Então, se hoje, vamos supor que os poderes públicos resolvam priorizar o lazer, e amanhã um novo poder eleito pelo povo resolva priorizar a saúde. Muitas vezes, como o orçamento não aumenta, o orçamento é fixo, ele vai ter que desalocar recursos de um setor para alocar em outros. Então, quando você diz que não pode haver qualquer grau de redução na concretização desses direitos, há um certo engessamento dos poderes públicos, o que me parece que não é muito democrático. O entendimento mais correto, a meu ver, seria no sentido de que teria que se proteger o núcleo essencial, não poderia haver uma redução arbitrária, mas as escolhas cabem aos poderes em cada época e em cada sociedade. Meus amigos, eu agradeço a todos pela participação de vocês. Espero que estes nossos encontros tenham contribuído de alguma forma para trazer à reflexão algumas questões importantes relacionadas aos direitos fundamentais. Gostaria de agradecer ao convite que me foi feito. Lembrar que o e-mail aqui do nosso programa é saberdireito@stf.gov.br. Nosso programa é semanal, cada semana nós temos um curso diferente e nesta semana nós falamos sobre os direitos fundamentais. Direito à vida, privacidade, liberdade, igualdade, e hoje falamos sobre o direito social, que é o direito à saúde. Muito obrigado a todos vocês, obrigado aos alunos que participaram com as perguntas, e até o nosso próximo encontro.